Quinta da Rueda é uma quinta que faz parte do grupo Croft, faz parte da nossa empresa desde o ano de 2001 e é uma quinta emblemática do Douro, é das quintas mais antigas do Douro. Há até um poema que diz que, um poema muito antigo que diz que se o Douro fosse um anel, a Quinta da Rueda seria a sua pedra, tão bela que é. E esta quinta é indiscutivelmente uma quinta que representa o Cimacorgo do Douro. É uma quinta grande, é uma quinta que nos dá as uvas para a nossa marca Croft. E tem lá embaixo uma adega que ainda mantém a pisapé, ainda mantém a lagares. Tem também uma parte mais moderna que recebe uva, mas é uma quinta que mantém ainda a sua genética tradicional de lagares de pisapé. E é uma quinta que tem vinhas muito antigas, como esta que temos aqui ao lado, que é uma vinha com mais de 100 anos, Benedita, que nos fornece uva, essencialmente, para os nossos vintas da marca Croft. E essas vinhas velhas são com as castas misturadas, né? Sim, são, enfim, ainda há dias descobrimos Alicante Boucher nesta vinha. É mesmo? É verdade. Portanto, é uma vinha com 100 anos e há 100 anos as castas eram misturadas. E mais, a beleza do Douro e a beleza dos vinhos dados pelo Douro e para o vinho do Porto tem muito a ver com esta mistura das castas que são feitas nas vinhas, não é? Que são vinhos muito ecléticas, com muitas castas, e dá-nos esta complexidade ao Porto. As variedades, né? As variedades portuguesas. Acabou que a Toriga Nacional ganhou uma fama internacional importante, né? Mas tem outra variedade que você já disse. Tem a Toriga Franca, francesa, tem a Tinta Oriz, tem a Tinta Cão, a Tinta Amarela, todas estas castas que compõem o vinho do Porto e compõe os lotes para o vinho do Porto e é o que dá complexidade ao vinho e o que dá potência ao vinho e o potencial de guarda que o vinho do Porto tem é esta complexidade de castas que nós usamos aqui no Douro. É óbvio que a Toriga Nacional, por ser uma casta muito aromática, vem crescendo ao longo dos anos. E vem crescendo ao longo dos anos, essencialmente, nos vinhos de mesa. Porque no vinho do Porto, a Toriga Nacional é importante, mas não tem mais importância do que, por exemplo, uma Origa Franca, uma Então Oriz, enfim, não tem mais importância do que essas castas. É uma casta que ajuda a compor o lote. Talvez, uma vez a gente conversou e você me falou da Toriga Franca, né? Que não dá para imaginar... É francesa. A francesa. Que não dá para imaginar, talvez, um corte sem exatamente. Ela. É uma das uvas, uma das castas mais importantes no blend do Porto, é essa casta, indiscutivelmente. É uma base para o vinho do Porto. Quando a gente está aqui no Douro, é impossível a gente não perceber a tradição, né? Além da beleza, patrimônio da humanidade, a tradição, você sente a tradição como se fosse uma coisa palpável, né? Beto, a casa onde a gente está agora, Casa Croft, é uma casa que teve o seu início em 1588. Portanto, quando nós falamos de vinho do Porto e do Douro, estamos a falar de muitos anos e estamos a falar de muita gente que ao longo de séculos vem fazendo do Douro isto que ele é hoje, que é uma das grandes regiões do mundo a nível de viticultura e que fornece um dos grandes clássicos de vinho do mundo, que é o Porto. O que tem de tão especial essa região, onde saem vinhos tanto do Porto como vinhos sem ser fortificados, os vinhos do Douro, fantásticos, né? A gente acordou com um clima mais frio, agora a gente está aqui debaixo de um sol bem forte. O que que faz essa região ser tão especial, com vinhos tão especiais? Então, nós hoje acordamos no Porto e viemos do Porto para o Douro. A viagem, nós passamos por uma montanha que faz a divisão entre o clima
continental e o clima atlântico. O Porto é sempre uma região mais fria, mais úmida, sem grandes assimetrias térmicas. Daí que o vinho do Porto, antigamente, e ainda hoje muito, mas antigamente, os armazéns de vinho do Porto estavam na cidade do Porto, ou em Vila Nova de Gaia, também devido ao clima, porque o clima ajudava que o Porto envelhecesse de uma forma muito estável durante muitos anos. A região do Douro é o inverso. A região do Douro tem assimetrias térmicas muito grandes, é muito quente no verão, muito fria no inverno, e é uma região muito seca, não chove. E isto é importante para a criação da uva, essencialmente para a criação da uva do vinho do Porto. Porque como tem estas assimetrias térmicas e como a planta sofre de um stress hídrico enorme, a uva não cresce muito. A uva concentra o açúcar, concentra a cor e isso é fundamental para o Porto. Daí fazer desta região a única região do mundo capaz de fazer uvas, capazes de fazer vinho do Porto, não é? Devido ao clima que tem e devido essencialmente também a parte de montanha que tem. O Douro é a única região do mundo grande, tem 54 mil hectares, que faz exclusivamente viticultura de montanha. E a viticultura de montanha dá-nos especificidades muito próprias à vinha e à criação da uva. Os lotes que nós temos, onde colocamos a uva, o lote que temos aqui do nosso lado esquerdo já não é igual ao lote que temos aqui do lado direito. E porquê? Porque a exposição de sol, a altitude, etc., são completamente distintas. E isto cria vários tipos de condições para nascerem uvas boas para o Porto, ao vinho do Porto. Uma região tão fantástica, né? Obviamente que atrai o turismo. Há talvez 15, 20 anos o turismo não estava muito bem desenvolvido. Não estava desenvolvido. O Douro, para tu teres uma ideia, nós temos quintas, por exemplo, em Vargelas, uma quinta já no Douro Superior. A eletricidade chegou a Vargelas na década de 80. Ou seja, ao longo dos últimos anos, a região do Douro foi favorecida por algum desenvolvimento, nomeadamente de estradas, infraestruturas, etc., que vieram possibilitar o maior número de visitas. Hoje o Douro, nós hoje viemos do Porto, demoramos uma hora do Porto cá. Eu recordo-me há 20 anos, eu demorava 4 horas a chegar ao Douro. Não havia hotéis no Douro quase, não havia restaurantes, não havia... As quintas não estavam abertas. Nós temos uma quinta da Fonseca, que foi das primeiras quintas na década de 80 a abrir a visitas. Hoje o Douro não é assim. Hoje o Douro tem residências, hotéis, estradas, boas estradas para chegar e para nos deslocarmos cá. Tem vários centros de provas, vários restaurantes. Ou seja, a oferta hoje no Douro é muito grande. E isto favorece que as pessoas venham ao Douro e se tornem embaixadores do Douro e do vinho do Porto e depois do vinho... Sem ser o vinho do Porto, o DOC Douro. Agora, obviamente, a pessoa que às vezes se hospeda numa vinícola, ela gasta um dinheiro mais importante, né? Gasta, mas a pessoa pode... Existe um turismo que a pessoa pode fazer com... desde o alto nível até um turismo exatamente. Médio, né? Repara, hoje o Douro... Oferece, era isso que eu dizia antes, hoje o Douro oferece-te as possibilidades todas. Tu tens hotéis de luxo, de 5 estrelas, até tens Airbnbs aqui, enfim, o Douro hoje, e muitíssimo bem, e ainda bem, está aberto a toda a gente que queira visitar o Douro, de uma forma muito fácil e de uma forma que também não é cara. E oferece-te imensas coisas, imenso potencial. Hoje a maior parte das quintas estão abertas e têm provas de vinhos, de degustações de vinhos. Em algumas consegues almoçar ou jantar, algumas hospedas-te, umas mais caras, outras não. Enfim, tens um potencial enorme numa região belíssima, numa região enorme, que faz esta viticultura quase de loucos, não é? De montanha, com este clima, mas que é absolutamente fantástico e que há 20 anos não o tinhas.
Aqui estão os inoxes que recebem os vinhos do Porto, brancos e rosés. Também é nesta adega que fazemos o Cheap Dry da Taylor. E aqui embaixo temos os lagares, temos 8. Temos aqui 4 e ali mais 4. São lagares que recebem uva das nossas, da nossa quinta, da Rueda, e o fazer aqui o vinho, e o fazer aqui o vinho do Porto, nós todos os anos tentamos fazer vinho do Porto vintas. Sim. Claro está que nem todos os anos conseguimos fazer o vinho do Porto vintas, mas todos os anos todos os processos são feitos para que assim seja. E um processo imprescindível para fazer vinho do Porto vintas, na nossa ótica, é fazer ainda em lagar. Caso o vinho do Porto não seja vintas, depois estes lotes são colocados em outros vinhos, LBVs ou então taunis de idade, enfim, depois decide-se, os enólogos decidem para onde é que vai este vinho.